Grândola Vila Morena. Fui mandado para Aveiro fazer um comício de lançamento, mais concretamente para Santa Maria da Feira. Foi comigo um senhor para me conduzir, aqui de Coimbra, também militante, vendedor de automóveis, que no comício, o comício correu com grande animação, a minha intervenção empolgou um pouco aquela multidão, e ele andava por meio da multidão, disse-me ele depois, para fazer uma espécie de sondagem. Como ele não era conhecido, os militantes de Santa Maria da Feira pensaram que ele era uma infiltração da esquerda e agrediram-no violentamente e mandaram-no para o hospital. Quando, no fim, eu perguntei onde é que está o senhor que me veio para me conduzir, me dizia um senhor de bigode, assim, assim, assim. Ah, está no hospital. Eu andava aqui a perturbar isto, apanhou. Mas ele era o meu motorista, ele é do PSD, não sabia. Porque é que nós entramos neste setor e qual era, digamos, a nossa ideologia e, digamos, quais eram, digamos, também as qualidades, as características deste militante. Eram pessoas que, em geral, não tinham qualquer compromisso com o antigo regime. Eram pessoas absolutamente limpas do ponto de vista desses compromissos, até porque tinham um conjunto de valores, talvez não fosse muito claro para todos para onde queríamos ir. Sabíamos, todavia, com clareza para onde não queríamos ir. Sou militante do PSD há menos de um ano, desde setembro, e o que me fez aderir a este partido foram todos os valores que o abrangiam e, especialmente com esta liderança, sentir que a voz dos jovens pode ser realmente ouvida. Há um segundo momento decisivo, que é o momento da elaboração do programa do partido, então, PPD. E aí Coimbra teve um papel absolutamente decisivo. Talvez nem todos saibam, talvez nem muitos saibam, mas o programa do Partido Social Democrata, do PPD, foi escrito em Coimbra. Logo a seguir ao primeiro congresso, no célebre pavilhão dos desportos de Lisboa, o ex-pavilhão Carlos Lopes, houve aí o primeiro congresso. E foram aprovadas centenas e centenas de moções e de textos, na altura quase todos manuscritos, feitos ali à pressão, durante a tarde, durante a noite, durante as noites, porque se prolongou o congresso. Quando se tratou de redigir um programa, o Sá Carneiro pediu ao professor Figueiredo Dias se ele não se importava de redigir o programa a partir dos textos aprovados no congresso. Isto é um episódio cuja autenticidade se pode colher no livro de Conceição Monteiro, nas memórias de Conceição Monteiro, que conta este episódio, porque foi a Conceição Monteiro que veio a Coimbra, a pedido de Sá Carneiro, trazer caixas e caixas de documentos do Congresso. O Sá Carneiro disse-nos que tínhamos de ter o programa pronto num prazo muito curto, porque ia haver um comício muito grande, que era o primeiro comício do partido, e era importante ter o programa para começar a distribuir. Nós olhámos para aquelas caixas, víamos aqueles textos, letras algumas ilegíveis. Como é que nós vamos tirar daqui um programa? Deitámos as caixas todas abaixo e o professor Figueiredo Dias disse: escrevem a parte económica, descreves a parte cultural, descreves a parte... Começámos a fazer textos, coligimos-los e, passados 3 dias, fomos, o professor Figueiredo Dias e eu próprio, fomos para Viseu, para a tipografia Guerra, que era uma das tipografias de referência no país, e aí imprimimos o programa. E de manhã estava o programa feito e mandámo-lo para Lisboa, porque Lisboa tinha ficado com a reivindicação, queriam ser eles a fazer a capa. Coimbra faz o texto, nós fazemos a capa. Tem que ser uma capa muito dinâmica, muito apelativa. Coimbra, se calhar, não tem qualidades de design como nós temos aqui. Quando nós apresentámos o texto, a capa não estava feita. Então, foi posta ao programa uma capa de uma só cor, de cor laranja, com o programa do Partido Popular Democrático. A tal capa dinâmica. E durante anos e anos e anos, o programa do partido foi um livro de capa laranja com o conteúdo de Coimbra. Eu já tinha a ideia de me tornar militante há algum tempo, porque sempre me identifiquei com os valores deste partido. Quis-me juntar à Jota quando vim para a faculdade e comecei a ver que este era um ambiente muito político, e foi aí que eu percebi que o PSD era o que estava mais de acordo com os meus ideais políticos. Um facto aparentemente anodino foi a restauração da queima das fitas. Coimbra não tinha queima das fitas desde 1969. Desde 1969 que tinham acabado as praxes em protesto contra a ditadura, contra a guerra colonial, contra a repressão do antigo regime e, portanto, não havia praxes, não havia capas, não havia trajes, não havia nada durante 10 anos. Quando o Sá Carneiro ganha as primeiras eleições e forma governo, chamou os dirigentes estudantis da Associação Académica e perguntou-lhes o que era preciso para restaurar a queima das fitas. Porque era uma tradição importante e não fazia sentido que Coimbra não tivesse aquela tradição. E eles disseram, existia isso, e disseram, bom, é muito difícil, já são 10 anos, já se perderam os laços com a tradição, já não há casas a vender trajes académicos, já não há fitas, já não há cartolas, já não há nada, nem sequer papel havia nas papelarias. E o Sá Carneiro disse, façam o que quiserem, gastem o que gastarem, ponham a queima das fitas a funcionar. E foi uma vitória importantíssima. Portanto, a restauração das tradições académicas em Coimbra está muito ligada ao PSD e tem também o dedo de Sá Carneiro. No PSD sinto que tenho uma voz, as minhas ideias são ouvidas, são discutidas, são propostas da mesma forma ou de uma forma diferente. Eu acho que há sempre lugar para mais uma opinião ou para mais uma ideia e isso para mim é muito importante. Foi mesmo a forma como fui acolhida e que desde o primeiro dia me senti em casa e nunca fui julgada por dizer nada e sentir que as minhas ideias eram sempre bem-vindas. Quando se curou de dar o nome, logo por influência de Coimbra, e foi muito importante a Figueiredo Dias e Mota Pinto, a ideia foi de que o nome devia ser Partido Social Democrata. Partido Social e não Partido Liberal da Democracia Cristã, como alguns apontavam, porque nós não queríamos ser cristãos democratas. Só que quando ia para se registar esse partido, tinha, dia ou dois antes, tinha sido, estamos a falar em abril, maio de 74, tinha estado o 25 de abril, e tinham, da noite para o dia, nasciam partidos como cogumelos, depois de uma noite de chuva. Portanto, aparecia, quando foi para o registrar, já havia um partido, se não me engano, que se chamava Partido Cristão Social Democrata, e o nome estava, digamos, estava cortado. E houve um poeta, Anderson, que PPD, sugeriu Partido Popular o nome Democrático. PPD, Partido Popular Democrático. Além do mais, porque tinha uma grande sonoridade. PPD. Soava bem para comícios, como se provou logo no primeiro grande comício do Pavilhão dos Desportos, assim chamado na altura, onde um dos juradores foi Mota Pinto, que lançou uma daquelas frases durante uma ou duas décadas mesmo, era obrigatória nos comícios e nas caravanas do Partido Social Democrata e nos cartazes. Hoje somos muitos, amanhã seremos milhões. E aí o PPD afirmou-se com particular força, com particular solenidade, com o hino do partido, que curiosamente, talvez as pessoas também não saibam, a música Paz, Pão, Povo e Liberdade, mas a mesma sonoridade do PPD, foi feita por Paulo de Carvalho.